goes till I get up. Time is barely on our. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira, gente. Estou muito feliz. Dormi um pouquinho até mais tarde. É meu primeiro dia de férias, gente. Nossa, que bênção, né? Ficar de férias. As crianças estão brincando lá embaixo. E eu tô aqui sentada um pouquinho, um carinha inchada ainda de sono. É, a casa tá mais ou menos, gente, organizada, até que não tá tão bagunçada. Tem só algumas coisinhas pra colocar no lugar, umas roupinhas pra lavar. Hoje eu marquei no salão também pra fazer meu cabelo, pra fazer uma escova, né? E aí vou dar uma ajeitada aqui, vou fazer almoço pras crianças. O Sérgio já foi trabalhar. Vou dar uma ajeitadinha nas coisas e vou lá fazer meu cabelo, que eu marquei pra 2 horas, né? Agora é 10 e pouquinho. E é isso, gente. Vou levar vocês para acompanhar um pouquinho do meu dia comigo. Espero muito que vocês gostem. Já deixa muito like aí e se inscreve para dar uma forcinha aqui no canal, tá bom? Então vamos lá pro nosso vídeo de hoje. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
struggles till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And já voltei lá do salão, ó, ajeitei o cabelo, tá bem escovadinho, bem hidratadinho. Tô com as roupinhas aqui, gente, que eu vou dobrar agora, porque não dá tempo de passar, né? E quando for sair, precisar passar, e passa. Eu compro sempre roupinha mais molinha, assim, que não precisa tá passando, né? É, as crianças já almoçaram, e aí vou mostrando aqui pra vocês, tá bom? As coisinhas que eu vou fazendo hoje. É, não tem muita coisa pra fazer, como eu falei pra vocês, é só mais colocar as coisas no lugar mesmo. E aí eu acho que amanhã, gente, eu vou começar, tipo, fazer uma faxina, sabe, de final de ano. É, jogar o que tiver de coisa velha, assim, no lixo. É, dar uma organizada nos armários, no guarda-roupa aqui do meu quarto. Na cômoda das crianças também, separar as roupinhas que não servem mais. E é isso, gente, vamos dando uma organizada aí pra começar o ano com a casa um pouco mais leve, né? Que fazer uma faxina assim de vez em quando é bom, né? Jogar as coisas velhas fora, tira um pouco do peso do ambiente, né? Então vamos lá. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me. Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from last. Gente, já finalizei aqui a limpeza da cozinha, ó. Tá organizada. E aí tô separando aqui uns ingredientes pra fazer um bolinho. Tô derretendo aqui uma margarina pra usar na receita, gente. Vou usar ela derretidinha. Ó. Vou derreter mais um pouquinho. E aí vou fazer um bolinho de milho, gente. É, essa receita eu acho que eu não tenho no canal, porque aqui eu tenho com flocão. Aí aqui eu tenho 100 ml de leite, uma xícara de farinha de trigo, 3 ovos, 2 xícaras de fubá, 2 xícaras de açúcar, refinado mesmo, tá bom? E uma latinha de milho com aquela aguinha, sabe, gente, que vem dentro da latinha. Eu uso ela que o bolo fica bem saboroso, sabe, bolinho de milho. E aí vou bater aqui a massa e mostro pra vocês, tá bom? Gente, já finalizei a massa aqui, agora eu vou levar pra assar, tá bom? E aí mostro pra vocês. Inventei uma receita aqui. Gente, é uma panqueca de chocolate, ó. Tá meio escuro, já que tá ficando noite. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui ela já tá pronta, ó. E aí eu vou deixar na descrição os ingredientes, tá bom? Que eu usei aqui pra fazer essa panqueca, tá?
Aqui eu coloquei, gente, fiz tudo a olho, tá? Vou só falar os ingredientes e as quantidades aí, vocês veem de acordo com a necessidade e a quantidade que vocês vão fazer. Eu usei leite, farinha de trigo, um ovo e 2 colheres de Nescau. E fiz aqui a panqueca, gente, para as crianças, eles adoraram, estão ali comendo. E aí coloquei... Daí coloquei granulado, gente, aqui dentro. Deixei derreter um pouquinho. E eles estão ali se divertindo, gente, comendo a panquequinha de chocolate com uma delícia. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Já acabou aqui a massa, mas eu vou fazer a última aqui. É só jogar na frigideirinha antiaderente. Esperar o lado de lá, do outro lado, né? Assar. Coloquei aqui no meio. Vou até desligar o fogo já, que já tá bom. Aí o granulado vai derreter, gente, mas aí vocês podem rechear com o que vocês tiverem, tá bom? Eu não tinha nada aqui agora no momento pra rechear, ó. Mas ficou assim, ficou no pratinho pra vocês verem. Fácil, né, gente? Gente, hoje é outro dia e como vocês viram, né? E aí eu precisei vir aqui no mercado fazer uma comprinha das coisinhas que a gente vai usar no Réveillon. Aí como o Sérgio tava de folga, eu aproveitei a folguinha dele e a gente veio aqui no mercado rapidinho. Vou mostrar aqui pra vocês algumas coisinhas, gente. Não consegui gravar muita coisa lá, porque eles estavam com o som ligado e aí dá direitos autorais aqui no vídeo, né? E aí eu fui só mostrando pra vocês algumas coisinhas aí do mercado. Fui mostrando algumas coisinhas que eu fui comprando também, que fui pegando aí. Mas como tava bem corrido, gente, não deu pra filmar muito, gravar muito. O mercado não tava muito cheio, mas depois começou a aparecer bastante gente, sabe? E o pessoal abastecendo também. E aí eu não consegui mostrar muita coisa pra vocês, tá bom? Mostrei um pouquinho da minha listinha, fui pegando algumas coisinhas aí, mostrando pra vocês também, colocando no carrinho, tá bom? E aí, gente, tem umas garrafas lindas, esse mercado aí é aqui perto da minha casa, o nome dele é Public, tá bom? E lá tem bastante coisinha, já tem vídeo desse supermercado aqui no canal, tá bom? Um videozinho mais completo, com preços e tudo, tá bom? E é isso, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever, deixar muito like, me ajuda bastante, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo!